When you came to me and you gave me reason. Gente, já vou aproveitar. Vou colocar todas pra lavar. Aproveitar esse solzinho, né? Porque esse tempo tava meio chuvoso. Aí chove, faz sol. Chove, faz sol. E aí as toalhas ficam com aquele cheirinho desagradável, né? Aí o que que eu vou fazer? Vou colocar elas aqui na máquina. Vou colocar o sabão líquido. Vou colocar o sabão líquido e vou usar o lisonforme. E agora, meus amores, ó, vou usar o lisonforme pra tirar aquele cheiro desagradável. E aí eu coloco um pouquinho de sabão e coloco pra sair aquele cheiro de toalha, sabe? Aquele cheiro de cachorro molhado. Pronto. Essa é a dica. Pode usar o lisonforme, que ele tira todo esse cheirinho desagradável das toalhas, tá? Saí para fazer um pagamento rapidinho ali na loja. Aí eu passei na loja de utilidades por lá. E aí eu comprei aqui um arranjinho artificial, ó. Tá vendo? Eu comprei uns galinhos aqui. E esse vasinho aqui na cor terracota, que eu quero colocar ali perto do onde tá minhas tábuas, sabe? De carne. Quero deixar lá no cantinho para ficar bem bonitinho, ó. Aí eu vou montar o vasinho aqui, ó. Paguei no valor de R$24,99. Olha o preço aqui. Acho que não focou não, né? Tá o musgo. Aí aqui, ó, vem a argila. Paguei R$2,50 na argila. R$2,99 no musgo. E agora eu vou montar aqui o vasinho. Vou mostrar pra vocês, tá? Bora lá. Vou começar aqui, gente, ó. Pegar um papel alumínio. Vou colocar essa argila aqui, vou tirar do saquinho, né?
the center of attention. I'm no one of those. No. Some people might say I am afraid, but I just do things my own way. I don't know why, 'cause I don't like people pleasing. And sometimes they don't see what defines me, but I don't need them honestly, 'cause I got you. Everybody else makes me feel small and done and lost, but you're not like everybody else at all. You're the only one who makes me talk and walk so tall, 'cause you're not like everybody else at all. You're everything everyone else is not. Gostaram? Ai, que lindo que ficou, amores. Ah. Deixa eu limpar aqui. Mostro já pra vocês. Usei quatro. Ó, quatro arranjinhos, ó. Um pacotinho de argila. O musgo usei bem pouquinho. Ó, quase nada. Vou guardar pra usar aí de outra vez. E tá pronto aqui o nosso arranjo. Ai, que lindinho. Ai, que graça. Mas I got you. Everybody else. E olha como ficou lindo, meus amores. Ai, nem sei se eu vou colocar mais lá. Dá até pra colocar na mesa. Ó, que lindo. Gente, ai, como ficou precioso. Olha só. Vasinho terracota, pintadinho. Combinou muito com essa samambaia, ó, artificial. Vocês viram, meus amores, como é fácil de montar um vaso, né? Muito fácil. Olha só. Às vezes a gente paga tão caro nesses vasinhos. Mas olha só que lindo que ficou. Vocês gostaram? Nossa, eu amei, viu? Coloca aí se vocês gostaram. Se vocês vão fazer aí pra vocês também, na casinha de vocês. Ó. E tá pronto aí o nosso vasinho. Lindo. Ai, que lindo. Ah, gente, eu comprei esse vasinho pra deixar ele aqui do lado das tábuas, tá vendo? Ó, aqui, ó. Tanto é que eu comprei até na cor puxando pra combinar. Porque quando eu guardo a louça, organizo aqui a pia, aí isso aqui fica vazio. E aí eu comprei pra montar, que eu achei que ia ficar legal aqui. Mas nem sei se eu vou usar aqui, porque ficou tão bonito. Ai, ficou tão lindo que eu acho que eu vou usar em outros lugares também. Vocês gostaram, amores? Já coloquei ela aqui em cima do fogão, gente, porque já troquei de roupa. Agora eu vou preparar aqui a janta, já tá bem tardezinha. Vou fazer uma sopinha de feijão e aí eu vou mostrando pra vocês, tá? Coloquei ela aqui, gente, olha que linda. Ai, ficou tão linda, vocês gostaram? A pessoa fica toda boba quando compra alguma coisinha assim pra casa, né? Ah, eu amo, gente, cuidar do meu lar, eu amo. Deus sabe o quanto eu amo. Tá, então, bora lá começar essa sopinha de feijão. Aqui eu tô com feijão, ó. Vou passar esse feijão no liquidificador. Vou peneirar. E aí, em seguida, vou picar os legumes, tudo direitinho. Tem uma sobra de carne moída também que eu vou colocar nessa sopa. E aí eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Descascador velho de guerra. Esse bichinho é bom, viu, gente? Descasca rapidinho os legumes. Facilita, né? Facilita muito a nossa vida.
sun is always shining right. People are smiling, making plans, hiding behind the shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees, without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you, keeping you warm at night. No, I bet you're cold. You're so damn cold. Feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. Já passei o feijão com água, como vocês viram, lá no liquidificador. Agora eu vou passar aqui na peneira porque eu não gosto, gente. Gente que faz, coloca direto, né? Eu sinto a casca do feijão e aí pra mim é desconfortável. Então eu prefiro coar, tá? Essa casca aqui, ó, do feijão fica todo no... Pra mim é desconfortável. Eu não gosto. Se é uma sopa, a gente tem que sentir só o gostinho, né? Mas não essa casca aqui, ó. Que isso aqui é a casca do feijão, né? Feijão é bom, né, meus amores? Sempre é bom. E a gente usa tudo que tem de sobra na geladeira e fica muito saboroso, né? Ai, eu amo. Agora eu vou levar no fogo e vou temperar, colocar os legumes e vou mostrando pra vocês. Bora lá começar essa sopinha. Vou colocar os meus temperinhos preferidos. Vou colocar colorau, 2 colherzinhas dessa é o equivalente a 1 colher de café, tá? Das pequenininhas. Vou colocar pimenta do reino e cominho. Vou colocar salsa e cebolinha desidratada, ó. 1 colherzinha de café. Sal. Colocar uma pitadinha de sal. Vou misturar. Já já eu venho com as verduras, tá? E os legumes também. Vou colocar um restinho de sazão aqui na luz. Um pouco mais de água. Aqui no meu processador, meus amores, ó. Vou colocar alho. Sim.
To be circling among the clouds, because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I'm stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. Vou colocar pimenta de cheiro, mas eu já falei pra vocês que aqui eu acho difícil de achar, né? Que eu quase não encontro. Então eu uso o alequinho, tá? Maravilhoso, né, meninas? Esse aqui é o maior, tá? É o maior porque ele processa mais. E o menorzinho também usava muito. Esse aqui já é o meu terceiro. Tá vendo? Agora vou colocar coentro aqui. Meu coentro, ó, acabando. Porque quarta-feira, amanhã é quinta, dia de feira. Vou pro marido buscar coentro pra mim fresquinho. Vou separar, escolher aqui as folhas. Vou dar as outras porque já era aqui. Semana, né? Na geladeira. Dura naquele paninho no tapoé, viu? Agora eu vou colocar lá. Feels like I can fly. Wasted money on cures. Forgot how to fix myself. They say that time is free. Then why is it so precious? Oh, I'll say. Já ferveu bem, amores, como vocês podem ver, né? Agora eu vou colocar os legumes. Vou tirar aqui da água, que eu deixei na água de molho. E agora, vou colocar aqui, com a ajuda da colher, esses legumes, pra cozinhar junto. Ó, já tá um cheiro bom. Ela vai ficar pequena, hein? Olha como cresceu. Pronto, agora eu vou deixar esses legumes aqui cozinhando. Vou controlar o sal. E quando os legumes cozinhar, aí é que eu coloco o macarrão. É assim que eu faço a minha sopa de feijão. Gente, que lindo que tá essa sopa. Olha isso. Daqui a pouco esse macarrão fica no ponto. Coloquei mais ou menos uma xícara de macarrão, tá? É que eu já sei, assim, de olho. Tá? E aí daqui a pouco o macarrão cozinha, eu mostro pra vocês. Olha que linda que tá essa sopa. Eba, já tem sopinha fresquinha. Oh,
Amores, vim comer minha sopinha aqui na sala. O marido tá assistindo política. Lá tá ouvindo, por isso que eu nem falei mais que ele chegou. Coloquei até mais, ó. Olha só. Gente, que delícia, viu? Que delícia. E eu falo pra vocês que a pimentinha de cheiro, sabe, a pimentinha biquinho, ela é muito parecida com a pimenta de cheiro, né? Dá um toque nessa sopa, tá? Usei o que tinha na geladeira, como vocês viram, sobra de carne moída, feijão, coloquei os legumes, temperei e o resultado é essa delícia aqui, ó. Ó. Olha isso, meus amores, olha que maravilhoso. Bom demais, né? Ah, eu amo sopa, amo. Vou orar e já vou comer essa delícia, Senhor. Quero te agradecer por esse alimento, que o Senhor não deixe faltar a nossa mesa todos os dias. Que o Senhor venha aproveitar também na mesa daquele que não tem o pão de cada dia. Agora eu vou comer, né, amores? Assisti um filminho. Hoje é quarta-feira, tem culto na minha igreja, mas não vou conseguir ir no culto hoje. Porque minha filha participa de um treino municipal aqui do município, né? Que ela joga vôlei e ela participa do treino. O treino termina 8 horas da noite, então nem dá tempo de ir no culto, porque umas 8 horas eu tenho que buscar ela, que é um pouquinho longe. Mas enfim, outro dia a gente vai adorar o Senhor. Vou assistir alguma coisinha aqui e comer minha sopinha. Make a scene. Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? I know that I've done so many things that let you down, but I hope that you give me one more chance to make you mine. When I close my eyes, you know that you're the only thing I see, and it makes me cry to think that you are no longer with me. Happy for a while. What if I said I'm sorry?
smile. It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't. No, I won't budge. I call your bluff. You think you're tough, yeah. So go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up the phone, so here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait. It's 3 a.m., so here I am, oh. You're crazy, crazy, you're bullseye out of your mind. You're crazy. When morning comes, just chill and keep it cool for us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes, let's act surprised, yeah. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate. We fought down at the club, but yet you're here in my arms. They're calling us crazy. Bom dia, amores. Outro dia por aqui. Já tomei meu cafezinho. Já meditei um pouco aqui na palavra também. Comecei aí fazendo minha cama, né? Vou seguir aqui com a rotina, organizar a casa, tudo direitinho. Só chega dando aquele likinho pra você, né? Nos ajudar a fortalecer aqui o nosso canal. E você que não é inscrito, se inscreve aqui no nosso canal. Pra você que já é inscrito, seja muito bem-vindo. A paz do Senhor, minhas irmãs, mais uma vez. Que Deus abençoe vocês. E agora bora lá continuar com essa rotina, que tem muita coisa pra fazer ainda. E eu vou mostrando pra vocês, amores. Bora lá. Ai, gente, acabei esquecendo de falar da sopa de ontem, né? Meninas, a sopa tava tão boa. Mas tava tão deliciosa que eu repeti duas vezes. E tava tão gostosa que eu ainda queria mais. É que eu já tava muito cheia e não aguentava. Mas olha, tava divina, viu? Espero que vocês façam aí na casinha de vocês uma sopinha assim gostosa pra família. Né? Que eu amo sopa, não sei vocês, mas eu amo. E se tem até, eu como no almoço, quando tem, né? A gente diz que não é janta, não, mas pra mim é janta, pra mim é almoço. É uma comida forte, né? E gostosa, então tá valendo, né não? Gente, minha boca tá um pouquinho melhor. Ainda tá cortada e ainda tá arranhando. Preciso ir no dentista. A dentista retirar esse arame que tá machucando a minha boca, mas deu uma melhoradinha, tá? Agora bora lá cuidar, terminar aqui os afazeres, eu vou mostrando pra vocês. I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you. Every time when you're passing me by, I fall in love. There's something. Feels like I stop breathing when you're.
Também, ó, limpei ali os nichos, limpei a pia, limpei o espelho e finalizamos aqui meu banheirinho, tá limpinho, graças a Deus, ó, tá vendo? Agora eu vou mostrar o quarto também limpinho por aqui, fiz uma cama posta, olha, peguei os dois, as duas mantas e fiz assim meio que uma trança, ó, pra dar um charme aqui na cama, ó. E até que ficou bonitinho, hein? Quarto limpinho, cheiroso. Graças a Deus. Olha só, rotininha aqui concluída. Agora bora continuar, que ainda tem os outros cômodos. Boys, don't cry under the influence. You and I did not make a sense. Tell me why you're putting on a fence. Boys, don't cry. Boys, don't cry. Endless game. When's it gonna end? Should condemn you and I. We were more than friends. Boys, don't cry. Boys, don't cry. Pronto, quartinho limpinho por aqui. Troquei os lençóis, o cobre-leito. Organizei ali, tirei um pouquinho de pó. E, gente, o quarto mais bagunçado da casa é esse, viu? Aproveito que ele tá na escola pra dar uma boa limpeza, porque quando chega a 5 minutos, já era. Ai, mas graças a Deus. Bora pros outros, que ainda falta finalizar por aqui. You're mean and low. Boys, don't cry.
Finalizei o quarto da minha filha também. Não mudei, né, o cobre-leito, porque ainda tá limpinho. Então não vou mudar agora. Acabei de passar mais um cheirinho aqui, ó. Tudo limpinho. E graças a Deus, já tô finalizando aqui essa rotina, viu? Eita, glória. Gente, hoje foi puxado. Mas graças a Deus que tá dando tudo certo. Amém, Senhor. I know that we can go higher. If we keep our faith, if we keep our faith. Sometimes I'm like a whisper in a riot, but I grow stronger, keep believing in me. Sala limpinha por aqui já, meus amores. Cheirosa, muito cheirosa. Vou ensinar nos shorts essa misturinha aqui, ó, tá? Que eu uso aqui quando finalizo, né, as minhas limpezinhas, uso no sofá, na cortina, no banheiro. Vou ensinar que é álcool e amaciante, né? Mas eu vou mostrar aí a quantidade certinha. E é isso. Sala limpinha, cheirosa. Coloquei o tapete que tá esfriando, gente, agora. Eu deixo sempre os tapetes quando tá nesse período de frio, né? Que a gente quer pisar, não quer pisar no chão frio. Quando tá calor,
Eu tiro esse tapete porque é muito quente aqui. Então, agora já tá dando uma esfriada. Aí eu comecei a colocar os tapetes já no quarto. A sala já tá toda limpinha. Limpei aqui também esse paradozinho aqui. E quase concluindo aqui, quase finalizando. E vou mostrando os outros cômodos pra vocês. Esse banheiro aqui já tá limpinho. No vlog anterior eu lavei, né? Mostrei pra vocês faxinando aqui. Então eu fiz só a manutenção ali no vaso, mudei essa colinha. E tá limpinho por aqui. Não mudei esse tapetinho, continua igual. Vou limpar essas pedras que tá bastante suja com o sifo. Hoje não vou passar o lustramóvel, não. O sifo mesmo, pra dar uma boa limpada. Vou limpar ali do outro lado também. Tô gostando bastante desse sifo multiuso. Vou limpar aqui desse lado, aqui é o lado da pia. Essa pia a gente só usa pra lavar a mão, alguma coisinha assim, sabe? Uma besteirinha. Aí, vou limpar, passar aqui. Esse sifo é ótimo, tô gostando bastante. Antes eu usava muito o cozinha. Aí eu comprei esse pra testar. Nossa, muito bom, viu, amores? Muito bom mesmo. Já passei uma buchinha aqui com ele, esfreguei. Agora eu tô passando o paninho. E glória a Deus. Ó, maravilha. Tudo, ó, que lindo. Limpinho. Tudo limpinho, meus amores. A sala já mostrei pra vocês, né? Aqui também essa parte, ó. Limpei aqui esse móvel, ali uns remedinhos que eu deixo para as crianças estarem tomando vitamina C. Limpei aqui esse lado, já mostrei. Limpei aqui a bancadinha também, né? Limpei ali o outro lado. Limpezinha finalizada. Meus ajudantes estão aqui, ó. Tudo no meu suporte. E agora eu vou mostrar para vocês o resultado dessa rotina, que graças a Deus deu tudo certo. Eita, graças a Deus. Agora pausa. Já finalizei aqui esse lado. Vou buscar as crianças. Já tô com o almoço lá atrás na cozinha, mas não vou mostrar pra vocês, né? Já pra outro vlog aí, outra receita. Vou buscar as crianças e volto já aí, ou pra finalizar, ou pra dar continuidade a alguma outra coisa aqui. Vou mostrando pra vocês. Dá tempo. Vou lavar a garagem e dar um banho no meu cachorro. Se não der, vai ficar para outro vlog, amores. Porque tá bem suja aqui minha garagem e meu cachorrinho também. Tô indo buscar as crianças. Acabei de pegar aqui, ó. Dá um oi pro pessoal, Beca. Oi. Oi, Rona. Oi, pessoal. Vai, bora para casa, né? Uhum. Vamos lá. Eita, meus amores, a pessoa tá como aqui, minha gente? Só o pó da rabiola. Cansada, mas graças a Deus, tudo certo, casa arrumadinha. E agora eu vou finalizar esse vlog. Espero muito que vocês tenham gostado do nosso vlog. Espero muito poder motivar vocês a fazer essa sopinha, montar um arranjo bonitinho, organizar a sua casa. Através do nosso conteúdo aqui, poder motivar você aí também na sua casinha. Afinal, esse é o nosso propósito. E também, ó, temperar aí com uma pitadinha de fé o seu coração. E agora eu quero deixar uma palavra de Deus aqui para o teu coração, que fala lá no livro de Êxodo, no capítulo 14, o verso 14, que diz assim, ó: o Senhor pelejará por vós e vos calareis. Sabe o que eu aprendo através dessa palavra? Que quando o Senhor ele peleja, ele trabalha ao nosso favor, a gente fica calada, a gente não murmura, a gente não questiona, a gente não reclama. Aleluia, glória a Deus. Então hoje eu quero te convidar você a colocar os seus problemas, as suas dificuldades, a parar de reclamar, a parar de murmurar,
a parar de lamentar e entregar nas mãos do Senhor o seu problema. E tenha certeza, Ele vai guerrear e pelejar por você. A Bíblia me ensina que Deus, Ele trabalha para aqueles que nele esperam. Então, se você entregar o teu problema e esperar, tenha certeza, Ele vai trabalhar por você. Grande beijo no teu coração, que essa palavra te fortaleça. Até o próximo vlog, e que vocês fiquem todos com Deus e Deus abençoe de uma forma especial, em nome de Jesus. Tchau, meus amores. Até o próximo vlog. Tchau.